I take a cold hard look at the world now. Hold my hand, yeah, got a plan now. I'ma help be the change cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No pain, no gain, no shame. Work hard, play hard, okay. I think I get it now, don't wanna let him down. I'ma take the ground and speak my mind out loud. Here I go, proud of my notes. Teach him what I wrote, teach him all the hope. Keep him on the road to the dream. All I need is a team, build your own self-esteem. You can do anything, prove everything. Say what you mean and believe in your dream. Find that thing that you love, that you really wanna be. And don't give up till you've given absolutely everything. Yeah. Give me a chance now to prove that you're something. In your own head, all these thoughts you're confronting. We've all been there when you feel like you're nothing. Shut that shit down, crush those thoughts and just trust me. Eu não tô acreditando, isso só pode ser brincadeira com a minha cara, entendeu? Calma, meu filho, calma, a gente vai explicar tudo, entendeu? Mas tem que explicar, vocês devem explicar. Agora que a gente se acalmou, entendeu? Agora que a gente se acalmou, viemos aqui pra dentro, pode falar, vai. Olha só, meu filho, antes de o pai ter você e tudo mais com a sua mãe aqui, ela teve um relacionamento, entendeu, com outro rapaz. Acabou se envolvendo com ele e tudo mais e teve o PH. Ah, pelo menos isso. Pelo menos isso. Tipo assim, se fosse de vocês dois já seria um problema a mais. Mas então quer dizer que é só da minha mãe, ô filho? É, exatamente. É só da sua mãe, entendeu? Quando eu conheci seu pai, eu já estava grávida, entendeu? E assim, ele me acolheu muito quando eu estava grávida porque o outro não queria mais nada comigo. Você consegue entender? E depois que eu dei a luz ao PH, ele foi embora, entendeu? Ele levou a criança junto, entendeu? Ele não queria que existisse que eu tomasse conta. Então, o seu pai, até então, era um grande amigo, se tornou uma grande paixão. E aí, depois, nós tivemos você. Então, quer dizer que o pai do PH tirou o bebê de você e levou embora, viajou, foi pra outro lugar? Exatamente, foi embora. E por que você nunca chegou e simplesmente falou, eu tenho um filho e tal, entendeu? Eu passei minha infância toda, minha adolescência toda, pensando que eu era filho único, pensando que eu era tal, porque o meu pai, eu sei que ele tem filho, entendeu? Por isso mesmo, meu filho, a gente achou que você ia ficar muito sentido por essa notícia, entendeu? Então a gente resolveu guardar isso só entre nós dois. Mas agora você tem a oportunidade de saber toda a verdade, entendeu? Claro, ele voltou pra cidade, né? Aí só assim pra vocês me falar, né? Só assim, não tem outro jeito. Ele cresceu, então... A gente nunca pensou que ele fosse voltar, entendeu? Até porque o pai dele tirou ele de mim, entendeu? Eu não quis nada, nem... Entendi. Agora eu quero saber por que ele voltou. Alguém consegue me dizer? Olha, aí, TJ, é só com ele. E a gente tá até querendo saber também, né? Porque a gente não tinha mais notícia dele há muito tempo, né? Há muito tempo que nós não tínhamos notícias e de repente ele chegou na cidade. Quando nós soubemos, eu falei, olha, a gente tem que chamar o TJ... né? E conversar com ele pra explicar tudo. Agora, TJ, vai lá conversar com ele, vai. Você sabe, apesar de tudo. Eu não quero falar com esse cara. Eu sei que a gente é irmão, sangue do sangue, mas eu não quero, não quero conversar com esse cara. Esse cara tentou me prejudicar, esse cara tentou me matar, entendeu? Que irmão é esse? TJ, eu acho que você deve conversar um pouco com ele. Ao menos pra saber, entendeu? O que ele tá fazendo aqui. É verdade, você tem razão, você tem razão. É bom, eu vou lá, vou lá mesmo e vou falar tudo que eu tenho que falar pra ele, entendeu? Realmente eu tenho que conversar com ele, dá licença aqui. TJ, calma, pelo amor de Deus. Aí, ó, é o seguinte, eu tô muito chateado com vocês dois, entendeu? Porque um segredo assim vocês não devem guardar, não. Ainda mais de um filho, entendeu? Muito chateado mesmo. Calma, meu filho, calma. Ele não vai perdoar a gente. E aí, ô, seu trouxão? Que você quer, rapaz? Que eu quero? Você tá na casa da minha mãe, entendeu? Você tá na casa aqui onde eu morei, onde eu... Da onde sua mãe, não. Da nossa mãe. Rapaz, não vem falando, não, que ela é sua mãe, não, porque, tipo assim, você não tem afeto nenhum, entendeu? Você não tem contato nenhum. E eu quero saber só o seguinte, por que você voltou? Por que você quer me prejudicar? Qual é o problema, rapaz, entre eu e você? Eu quero te prejudicar? Você sabe qual que é o problema, rapaz? Você sempre foi o queridinho dela. Você sempre foi o chuchuzinho dela, rapaz. E eu aqui. Eu sou filho dela, né? Velho. Eu vim primeiro, rapaz. Eu vim primeiro. E daí aqui. Que você veio primeiro, rapaz? Eu sou tratado como ovelha negra nessa família aqui, rapaz. E depois que eu fiquei sabendo que você tinha treta com a Yakuza, aí eu falei, eu vou me vingar.
Rapaz, você é psicopata, viu, mano? Você é psicopata, você tem algum problema de cabeça, meu parceiro. Eu queria ver você no meu lugar aqui, ó, não tendo amor nem carinho do jeito que você tem. Sabe quem você tem que culpar? Você tem que culpar o seu pai, mano. Não é minha mãe, não. E nem a mim, entendeu? Quem te levou embora... Quem te levou embora foi seu pai, não foi minha mãe nem eu, não, entendeu? Eu não tenho nada a ver, não, pra você chegar aqui agora pra mim e falar que você me odeia. Tentar me prejudicar de todas as formas, entendeu? Eu te odeio isso também, meu otário. É o seguinte, mano. Tudo isso aí começou a acontecer depois que você veio ao mundo. Então a culpa literalmente é sua e não deles. Ah, é minha, né? Ai, meu Deus. Aí, meu parceiro. Eu sempre achei estranho por que você parece tanto comigo, entendeu? Mas pelo menos eu tenho cabelo branco. E você que não tem? E aí? Eu lá quero saber de cabelo branco, rapaz. Eu odeio você, rapaz. Eu te odeio, né? Pro resto da vida, mano. Pode ficar odiando, não quero sua amizade, não. Não quero nada seu, entendeu? Quero mais é distância de você, meu parceiro, entendeu? Fica tranquilo que não vai ficar... Quero é mais distância de você. Aí, meninas, ó. Meninas, eu acho que... Conseguiram se entender, pelo menos? Uma coisa que não vai acontecer aqui é eu e ele se entender, entendeu? Você acha que eu vou me entender com esse otário aí, ó? Mas nunca. Pra calar a boca, pra quer que saia na porrada aqui de novo aqui, rapaz. Que saia na porrada aqui de novo aqui. Vem então, parceiro. Vem então, parceiro. A gente tá aqui pra conversar, não é pra ter briga aqui, não. Fica com o TJ, vem aqui, por favor. Fica com o TJ, não, eu acho que já deu minha hora, entendeu? Já deu minha hora. Vai lá, mãe. Dá atenção pra ele agora, chegou agora aí na cidade. Bora, otário. Como assim? PH, calma, PH. Como assim, TJ? Espera, não vai embora, ainda não acabou de ficar junto pouco. Não quero ficar no mesmo ambiente que esse cara, entendeu? Esse cara é... Eu vou lá. TJ, ele é seu irmão, TJ. Perdoa a gente, por favor. Assim, ele sabe o que ele tá fazendo, deixa ele sair. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, velho. E aí, rapaziada? E aí, mãe? Fala aí, mano. Fala aí. Problema resolvido, mano. Problema resolvido. O que tá pegando? O cara é meu irmão mesmo, entendeu? O cara é meu irmão mesmo. É sério isso? Né, mas depois... Depois eu conto tudo pra vocês aí, mano. Não, porque é sério, a história é um pouco longa, mano. O que foi? O que tá acontecendo aí? O negócio que você mandou baixar tá chegando mais notificação. O bagulho é bom demais, velho. Ah, então já vou logo falando pro Mac aqui também. Ei, Mac, você gosta de futebol, mano? Gosta de futebol? Gosto, lógico. Pois é, mano, eu não sei se você conhece ainda, mas esse aplicativo aqui, mano, ó, que ele tá usando aí, ó, o nome desse aplicativo é OneFootball, tá ligado? E tipo assim, mano, deixa eu ver aqui. Se você gosta de futebol, esse aplicativo é feito pra você, mano, porque tem todas as notícias, tá ligado? Todas as notícias de futebol nacional, internacional, entendeu? E mais ainda, você pode seguir o seu time favorito, não sei qual time você coloca pra seguir, dá pra você seguir seleção, dá pra você seguir time internacional, europeu, tudo, entendeu? Dá pra você seguir. E outra, se seu time vai jogar amanhã, depois de amanhã ou depois de amanhã, vai tá tudo ali, mano. Vai tá tudo ali com quem ele vai jogar e quando ele vai jogar. E depois que jogar, ainda tem um resultado, sai o resultado ali também. Então, você sempre vai ficar por dentro dos assuntos de futebol, tá ligado? Mas dá pra baixar no celular dele ou TJ? Dá. O seu iPhone, o dele é Galaxy. Dá pra baixar, mano. Qualquer plataforma, entendeu? Dá pra baixar no iOS, dá pra baixar no Windows Phone e dá pra baixar no Android, tá ligado? Dá pra baixar em todos, é de boa. De boa. O negócio... Já instalei aqui, hein? Instalou, né? Tem bastante download esse negócio aqui, velho. Tem mais de 20 milhões de download, pô. Quando eu descobri esse aplicativo, eu fiquei doido. E outra, o bom é que é grátis, você não paga nada, doido. Tá ligado? Rapaz, eu vou baixar no meu tablet lá pra eu tentar acompanhar por dentro do... Já vou seguir o Brazola. Exatamente. GG, mano. Mas ó, aí... para com esse cigarro aí, mano. Para de fumar, doido. É aqueles negócios, como é, aquelas canetinhas que ele tá usando? Cigarro eletrônico? Ontem quem tava com isso aí era o Adriano, agora é você. Adriano. Para com isso aí, mano, daqui a pouco você tá no cigarro de verdade aí e eu quero ver. É, para com isso aí, mano. Eu quero ver, tem que viciar em casa. Aí, vambora, mano. Como é que tu tá aí, mano? Vambora não. Faz o seguinte, ô Mac, tem como você dar uma carona pra ele, Alisson? Tem, por que? Onde você vai? Eu vou dar um rolê, mano. Na moral, eu tô com a cabeça cheia de problema, mano. Cheia de problema. Tu acabou de descobrir que o cara é teu irmão, tu vai dar rolê, tu vai fazer merda aí, velho. Não vou fazer nada não, mano. Eu vou lá no pier, tá ligado? Vou lá no pier, vou ficar lá olhando o pôr do sol, mano. Tá chegando no fim da tarde, assim, ó.
Lembra da muda, velho. Tu vai se jogar no oceano, é isso mesmo? Não, que se jogar no oceano? Você acha que eu vou me matar por causa de um bosta desse? Eu tô triste mesmo com os meus pais que não me contou, doido. Ele sendo meu irmão ou não, não faz diferença nenhuma, tá ligado? Eu tô triste com a atitude dos meus pais, só isso. Eu vou lá só pra poder respirar mesmo, só ficar olhando lá o pôr do sol mesmo. E depois eu vou pra casa, tá ligado? Vai lá com ele lá, Mac, beleza? Cola aí, Mac. Cola aí. Caraca, mano, esses caras, velho. Rapaz, você viu, velho? Cara de um por cima de outro, mano. Os caras lá, entendeu? Cara de um por cima de outro. Ô, desliga esse Bluetooth. Tô escutando aí, mano. Vou desligar o Bluetooth. Caramba, os caras é palhaço, né, velho? Ah, velho, eu vou lá naquele pia lá, mano, ficar esperando o tempo passar, entendeu? Ficar perto de pessoa agora, todo mundo vai ficar perguntando o que que é, o que que é aquilo, o que que é isso. Eu não quero ficar explicando pra todo mundo, que eu vou ter que ficar tocando no assunto, eu vou ter que ficar lembrando. Então, como eu sempre faço, eu vou ficar sozinho, depois eu vou pra casa. Ai, velho. Caramba, velho, esse lugar aqui é o melhor lugar que tem, entendeu? Melhor lugar que tem. Se você quer esfriar a cabeça, você vem aqui, ó. É tranquilo, dá pra escutar o barulho do mar, o barulho das aves, entendeu? E aqui esse horário não fica tanta gente. Muitos problemas acontecendo e ainda bem que não é nada de acusa, essas coisas assim. Igual eu disse antes, eu só tô com... Eu só tô triste mesmo por causa do meu pai e da minha mãe que esconderam esse segredo de mim, entendeu? Uma coisa tão importante. E aquele cara me odeia agora sem eu ter culpa nenhuma. Mas eu vou tentar esquecer esses problemas, entendeu? O sol já tá caindo já, tá na hora de eu ir embora já. Vou lá pra casa, porque eu tenho certeza que todo mundo vai perguntar um monte de coisa. Vou pra casa e vou ver o que eu resolvo. Eita, que isso? Ah, não. De novo não, velho. O que esses caras querem agora? Eita. E aí, TJ? Tudo tranquilo? Eu tô bem, cara, vocês? Qual é o problema, velho? Que foi agora? Eu vou te falar, eu não sou mulher, mas você mexe com a minha cabeça, viu, TJ? Não leve, ih, tá não pegando, leve tá mal, pegando a mal. Tá pegando mal isso aí, velho. Tá pegando não mal, hein? Não leve a mal, entendeu? Desde aquele dia lá que você se safou por conta da corrida que você sugeriu, eu não consigo dormir direito. Eu só fico pensando, pô, o TJ me enganou. Ele já sabe correr, já conhece os locais. Ele que sugeriu a corrida, sugeriu o local. E por isso ele conseguiu ganhar. E ainda por mais, ainda contou com a ajuda de um protetor que chegou e arrumou o carro para ele. Depois disso, eu não consegui fazer mais nada, porque eu não vou sossegar, TJ, enquanto eu não te dar uma surra bem. Calma aí, pô, calma aí, larga disso, doidão. Calma aí, não me bate não, velho. Meu caminho, tá, peraí, pô. Vai apanhar, mas vai... Eita, caramba, que é isso, velho? Que isso? Quem é esse engraçadinho chegando aí? Aff, velho, não acredito. Mais um, velho. Coloca mais uma melancia um na cabeça, meu amigo. É, o comédio. Aí, são os dois vacilão. É melhor vocês dois ir embora, senão o bicho vai pegar pro lado de vocês. Ah, você. Não, pera aí. Eu não tô acreditando nisso, não. Mais uma vez, chegou o protetor. Você anda com a câmera de segurança ou com um botãozinho de socorro, TJ? É, não. Ô, tá surdo? Vocês vão embora, senão o bicho vai pegar. É com você mesmo. Tem outro palhaço aqui na minha frente. Ô, oh, rapaz, se tivesse um espelho, você ia ver. Mas tranquilo. Vai, agiliza. Aí, ô, Johnny, vamos deixar pra gente resolver isso aí com esse covarde na outra hora. Vamos sair aí. Esse palhaço aí, esse comédia aí. Aí, ó. Fala aí. Tu me ajudou aí, mas isso não muda nada entre a gente, entendeu? Muda nada. Isso, velho, que isso. Ô, PH! Ah. Seguinte. Você... Só tem uma coisa que eu quero te pedir, entendeu? Uma coisa só. Isso aí. Não quero só amizade, não quero nada, não quero nada de você, entendeu? Mas eu quero uma coisa. Isso tá me encabulando há muito tempo. Eu quero apostar uma corrida contra você, entendeu? Porque toda vez você vinha se achando o bambambam, então eu quero ver quem é o melhor, beleza? Vamos lá, só marcar, irmão. É hoje, é agora, mano, é agora. Agora? É, vai lá pro interior lá, ó, vai lá pro... Interior não, tá muito longe. Vai lá pro porto, tá ligado? Vai pro porto e me espera lá que eu tô pegando meu carro e tô indo lá. Você não sabe quanto que eu esperava isso. É, né? Da corrida que esse trouxa e mostrar pra ele quem é que manda na parada, entendeu?
Esse trouxa deve estar por aqui, ó. Vim até com o mesmo carro, entendeu? Pra não falar comigo que é culpa do carro. Poderia muito bem pegar uma máquina mortífera, mas... Mas não. Vou pegar o mesmo carro aqui pra poder ser mais justo, né? Não é que ele veio mesmo? É óbvio que eu vim, doidão. Você acha que eu corro da briga, doidão? O negócio você tá é o seguinte, pronto, rapaz. Eu já nasci pronto, doidão. Diferente de você, né? Ó, a corrida vai ser dando a volta em todos os contêineres, beleza? O final acaba nessa linha aqui, ó. Nessa linha aqui, tá vendo? Então tá escrito stop aí? E exatamente. Pode entrar no seu carro aí e vamos ver quem é melhor, entendeu? Pronto pra comer poeira? Coitado, velho. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Line is touch on every verse. Counted 100 of these, ayy. Counted 100 of weeks, ayy. Started our Q2 or 3, ayy. Now in the hills all this heat, ayy. We the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Conquered then we came. Get the hell out of my way, ayy. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out united. Yeah, we came to work. And we came to play. Work hard, play hard, almost every fucking day.